Zenith na bancada. E aí, moçada, beleza? Esse pequeno Zenith aqui não é cabo quente, tem transformador. Chegou aqui, o proprietário já tinha trocado alguns capacitores. E ele gosta de capacitores novos, recheado, fazendo recheio em capacitores antigos. Então ele mesmo já fez esses dois aqui. São capacitores novos na roupa do antigo. Ele também me forneceu os capacitores já prontos, já devidamente recheados para a troca de peças. Então, na verdade, todos esses capacitores aqui são novos, além desses que você pode ver aqui. Então temos aí uma aparência antiga ainda, mesmo com peças novas. E terminando de fazer isso, eu acabei ligando na lâmpada série. Não apresentou nenhum problema na lâmpada. Eu tive que melhorar a isolação de alguns cabos aqui que estavam isolação de tecido, que já estavam bem danificadas. Eu coloquei termorretrátil. Falta ainda colocar um fusível aqui. E aí eu liguei. Coloquei a frequência intermediária, já que não sintonizava nada. Coloquei o gerador de radiofrequência na frequência intermediária e saiu o tom do áudio. Então, frequência intermediária, pelo menos da amplificadora de frequência intermediária, que é essa aqui, até o alto-falante, tudo funcionando. E aliás, alto-falante com bobina de campo, não tem ímã. Só que não chegava nada de frequência intermediária. E aí eu fui, não tenho esquema desse aparelho. Quando não tenho esquema, o que que eu faço? Eu pego o datasheet da válvula e observo. A osciladora e misturadora é uma 6 a 8, essa aqui. Ela é uma osciladora e misturadora, ou osciladora e conversora, um pouco diferente do habitual. Os três primeiros eletrodos, catodo e as duas primeiras grades, se comportam como um triodo oscilador. Então, é um triodo aqui. Catodo, grade 1, grade 2. E depois o resto da válvula tem o comportamento de misturador. Então, ela meio que é como se fosse duas válvulas em uma. Então, olhando o datasheet, eu comecei a olhar os valores de tensão aqui. E descobri que no pino 6 tem um mau contato. Quando eu encosto o multímetro aqui, aparece um ruído bem grande. E olhando no osciloscópio, o oscilador local começa a funcionar. Então, o pino 6 tem um mau contato importante aqui. Mas eu também percebi que o pino 3, que é o ânodo, não tem tensão nenhuma e ele deveria ter alguma tensão. Isso já me fez desconfiar porque tem um cabo solto para descobrir para onde vai aqui da primeira frequência intermediária. Tá aqui ela e tem um par de cabos solto aqui. Esse aqui, que é a interligação, é a ligação aqui de uma bobina. Não sei ainda se são as duas bobinas, mas tem alguma coisa aqui que deveria estar ligada em algum lugar e ainda não está. Mas isso não explica a ausência de tensão no pino 3. E aí, observando, descobri que a bobina está rompida. Esse cabo aqui, ó, está arrebentado da bobina do primário desse
transformador. É justamente o que vai para o ânodo. Então a alta tensão está aqui, num lado da bobina, e o outro lado da bobina não está indo para nada, por isso não tenho tensão nenhuma no ânodo dessa válvula que vai aqui. Nessa válvula aqui. A grade por onde entra a radiofrequência está no capacete. Essa. E aqui a saída da frequência intermediária para a amplificadora que fica aqui. Então eu preciso resolver esse problema, e resolver o mau contato do pino 6. Tomara que só isso seja o suficiente para ele voltar a falar. Soldei, descobri onde era, onde estava quebrado, era aqui. Fio Litz é sempre difícil de soldar, principalmente quando é muito antigo assim. São vários fios bem fininhos, formando um cordão, e não é muito fácil não. Dá medo de estragar, arrebentar mais ainda o pouco que sobrou aqui da ponta da bobina. Então agora eu posso testar mais e vamos descobrir onde vai isso aqui. Pelo menos agora eu consegui ter continuidade entre aqui, que é o pino 3, que é o ânodo, e aqui, que é a alta tensão. Vou dar uma ajustada no pino 6 aqui, que tem mau contato, e vamos ver se o rádio começa a falar. Ó, um alto-falante pequenininho, sem ímã. Tem uma bobina aqui, ao invés de um ímã. Resolveu um problema soldando aqui, mas eu descobri que tem alguma coisa esquisita aqui, tem alguma coisa errada. E só que vai ficar para o próximo vídeo. Não vai dar tempo de fazer esse aqui para hoje. Essa válvula aqui, que é a amplificadora de frequência intermediária, o capacete dela, que é a grade de controle, tava no áudio. E essa válvula aqui, que é a pré-amplificadora, dá para ver o pré-amplificador aqui dentro, tava na frequência intermediária, tinha coisa trocada. Então, eu vou observar o circuito aqui embaixo e ver, inclusive, se não tem válvula no lugar errado. E aí a gente volta a conversar no próximo vídeo. Começo a desconfiar de algo errado. Pode ser que é só impressão minha, mas eu vou acompanhar esse circuito aqui para ver se não tem alguma coisa nesse sentido, até de válvula em posição errada. Ele começou a querer sintonizar alguma coisa, faz algum barulho, pelo menos a frequência intermediária apareceu, né? Mas eu tenho essa ligação aqui que ainda não descobri onde vai. Também tenho que dar uma boa olhada no circuito. Certo? Aqui é a posição do aterramento. Aqui é a antena. Então é isso, vamos ficando por aqui. Um grande abraço para todo mundo, em especial para os apoiadores. Considere também ser um apoiador do canal através do Apoia-se ou do próprio YouTube. E também tem a opção do curso de eletrônica à válvula para você adquirir e logo o curso de rádio à válvula. Um grande abraço e até a próxima.